Run a race. Today, race star running the road. I run a race. Pra casa, né? Obrigado, Olímpia. Obrigado. Nossa, muito lugar. Jundiaí. Obrigado. O que mais? Joinville, Anápolis. Fernandópolis. Muito. Fernandópolis. Essa semana aí, muita coisa a gente fez, hein? Obrigado aí. Próxima semana tem Canindé, Sobral, Juazeiro. Juazeiro, já falei. Canindé, Sobral, Juazeiro. Itapipoca. Você que é dessas quatro cidades. Quer dizer, de alguma dessas, porque não tem como ser de quatro cidades ao mesmo tempo. Você que é de Canindé, Itapipoca, Juazeiro ou Sobral. Próximo. Eita! Silvio Santos. Nas respectivas datas. Dia quinta. É? 26, Canindé. Canindé, dia quinta, Canindé, dia sexta. Juazeiro. Itapipoca, Sobral. Nessas respectivamente, dia quinta. 26. Dia quinta, 26, Canindé. Dia sexta. 27. Juazeiro. Dia 28. Itapipoca. Dia acabando stories. Tá muito devagar, cara. Vara. 1, 2, 3, peraí. Dia quinta. 26. Canindé, dia 27, sexta. Juazeiro, dia 28, Itapipoca. Sábado. Itapipoca, dia 29. Sobral, domingo. Você que é. Compre seu ingresso, hein? Vamos embora. E no banheiro você canta? E é bonito! Não é como na sala. Você tá cantando na sala. Check it out! Oh, and people lie. Oh, let it be! No banheiro? Honey, now. Oh, and people lie. Você tava com saudade do seu pai? Ai, meu Deus do céu! Ai! Por que tu só gosta de ficar perto do meu pescoço? Hein? Boca podre. Você tava com saudade de mim? Ei, rapaz! Fala, meu Deus. Boa noite. A